E aí, jovens, como é que tá, hein? Aqui é o Ciro do canal CJ Porto Tech. E hoje eu vou mostrar como para vocês aqui, como vocês podem estar usando os widgets, jovens, os famigerados widgets, ao estilo do iPhone no seu Xiaomi, tá? Então, e aqui é com o bootloader bloqueado, certo? É vida isso aqui, cara. Então, se você não é inscrito no canal, inscreve. E ativa o sininho das ativa o sininho das notificações e vamos lá, porque é top isso aqui, tá, jovens? É top e é top. Beleza, eu vou deixar um aplicativo na descrição, vocês simplesmente vão instalar esse aplicativo, tá? Aí vocês vão vir aqui nos widgets, nos seus widgets, e aqui embaixo vai estar iOS widgets. Aqui você pode escolher entre vários estilos de widgets. Aqui eu vou escolher esse aqui da bateria. E aqui ele te dá automático, light ou dark. Automático ele vai seguir o tema do dispositivo, tá? Que eu vou voltar aqui. Todos aqueles que estão na área de trabalho meu estão automáticos, tá? Então eu vou adicionar aqui. Tá vendo que eles ficaram claros, ó? E aí ele vai ficar pequenininho assim. Ô, Sir, mas tenta pequeno demais. Ó, você pode aumentar ele aqui, ó, e colocar ele aqui onde você quiser, e ajustando o tamanho, o tipo, tá? Esse aqui é da minha memória RAM, esse da bateria, este relógio. Olha como é que você já vai ficar com o negócio tudo estiloso aí, ó. Tá vendo? É bem legal isso aqui, cara. Os widgets funcionam. A gente tem aqui, por exemplo, esse widget. Se você clicar, você vai até o aplicativo de relógio. Ele funciona o ponteiro de segundos aqui, eu vou mostrar para vocês, tá? Eu vou remover ele da área de trabalho aqui, vou pegar o do relógio de novo e vou mostrar para vocês. Aqui, ó, você tem vários modelos, por exemplo, ó, vou pegar aqui relógio, tá vendo? Ele tem vários tipos de relógios. Eu vou pegar esse aqui que é o tradicional, e aqui, ó, você tem a versão light, dark e automático. Eu gosto de deixar automático. Aqui vamos show seconds, quer mostrar o ponteiro de segundos, e vou adicionar ele aqui. Ele ficou pequenininho aqui, tá vendo? Eu vou sair fora, vou clicar nele e mexer. Ele vai criar a área para eu poder redimensionar. E pronto, jovens. É isso aí, ó. Cliquei aqui, vou para o aplicativo de bateria. E o meu Mi 10T Lite tá com o bootloader bloqueado. Então, você vai poder estar usando aí no seu Xiaomi, qualquer Xiaomi, tá? Sem burocracia, sem problemas. Vamos pegar um outro widget aqui pra gente testar. Vou pegar aqui embaixo aqui, vou pegar um maior aqui, vou pegar esse widget do Google aqui, vou adicionar. E olha só, ver que top isso aqui. Vamos voltar. Ele não redimensionar, não? Ah, vai sim. Olha aí pra vocês verem que top isso aí. Aqui você tem um link do Chrome. Você pode clicar, vai para Play Store. Olha como é que o aplicativo funciona bem. Ó, e aqui para o Google Chrome. Sensacional isso aqui, tá? Sensacional. Certo? Bom, galera, o link do aplicativo vai estar na descrição. É só baixar e usar. Lindo, funcional e prático. Do jeito que a gente gosta. Certo? Grande abraço a todos vocês. E fica bonito, cara. Olha pra você ver. Grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus e tchau.